Aqui é o sítio do meu pai. Pé de goiaba, pé de manga, pé de caju, pé de pingá, outro pé de manga, um pé de ipê, pé de goiaba, pé de macaxeira, pé de vinagreiro. Aqui é o pé de laranja, aqui não começou a botar ainda não. Aí aqui já vem o meu serrinho de pimenta. Vou fazer o molho já com essas pimentas, mano. E outro aqui, ó. Tem mais ali, ó. Capim de limão. A tô aqui todo aquele. A tô chapada, botou na mente. Aí melhor curtir a brisa aqui no sítio do pai, ó. Coroa. Já é outro pé de limão, aqui o pé de pomorrinho, o pé de maracujá, o pé de caju, outro pé de manga, que é o primeiro barracozinho que ele fez aqui no quintal. O quintal é grandão. Aqui é o açude dele, aqui é outro barraco, aqui é o pé de pimenta. Pé de pimenta aqui é todo dia botando. Aqui são os elementos. O cachorro aqui tem uma unha, parece um lobisomem. É um gigante, gigante. A Belinha. Mas já tá morrendo. Meu outro pé de pimenta. Meu outro pé de pimenta. Um pé de palmeira real. Acho que é o nome dessa palmeira. É o canteiro. É lá, coberta de palha, mó de galinha. Só que não tem coisa pra não tá dentro não. Tem um pé de coco. Vou mostrar aqui por dentro. Até um pouco sujo, que a galinha entra. Aqui, ó. Aqui são matérias dele. Tem água encanada. Aí vem água potável. E a rede. A outra rede. Aqui já cobri de telha agora. Na tela plana, 42 polegadas. Olha a terra. Aqui é tudo simplesinho de interior mesmo, mas é bom de se viver. Aqui é um pé de pau que eu não sei o nome dele. É um pé de coco. Aqui um monte de areia. Outro pé de manga. Pé de pau de eucalipto. Tem uns dois. Um pé de abacate. Eu nunca vi os postar direito aqui. A câmera não foca, que a câmera é ruim. Aqui é o açude dele. Olhando assim, ó. Os pés de coco. Essa visão. Os peixes se sentem no rio mesmo, que é muito pé de pau dentro da água. Aí é bom pros peixes. Ficar e alimenta lá o Martins, pescador. Ali é um monte de soja, fazer ração. Pé de acerola. Aqui é um pé de graviola, só que não começou a botar ainda não. Ali um pé de jaca, um pé de ipê de novo. Lá atrás do canavial. Tchau, gente. Falou.